Eu quero saber quem vai no avião. Opa! Tem vaga? Tem vaga. Eu sou o primeiro candidato, O seu blog vai de Lira e eu tô com o Globo de Globo. Jet Cimed. Meu Deus do céu! Não! Eu não vou, não! Eu não vou, não! Eu não vou, não! Não vou! Você tá doido, né, rapaz? Eu? Pô, o cara tá andando no outro grandão e vai me jogar? Não é possível que na minha vez vai ser assim.